Atibaia. Aniversário Douglas, em ritmo de tetra, tetra, tetra. Chácara Sente Bem, Atibaia. Aniversário Douglas, em ritmo de tetra, tetra, tetra.
Chakra, senti bem. Aniversário do Douglas. É só alegria. Salve o Corinthians, campeão dos campeões. Eternamente, dentro dos nossos corações. É uma bandeira, teu presente é uma lição. Figuras entre os primeiros do nosso esporte bretão. Corinthians grande, sempre altaneiro. És o Brasil, o futuro e mais brasileiro. Chácara, sente bem, ano 2005, novembro. Só, viu? Ele tá maior. Quem diz que ele é o nosso? O dinheiro. É bom? Aonde é que liga? A lâmpada liga onde? Vamos fazer uma entrevista aqui. Jota, olha a verdade. O juiz roubou pro Corinthians ou não roubou? Eu acho que não. É injustiça. Isso aí são problemas da oposição. Agora, o juiz aqui não vai ter esse campeonato, não. Corinthians é campeão? Amanhã. Amanhã, olha. Pra quem não sabe o dia, que dia é hoje, Douglas? Hoje dia é 27. Então, aniversário. Dia do meu aniversário, Corinthians campeão. Amanhã, né? Não, é hoje, é dia 27, é dia domingo. É, hoje é domingo. Passar de meia-noite, já é domingo, parabéns. Parabéns. Obrigado, Jota. Obrigado por tudo. Receba um abraço aí, todos os amigos que estão aqui. Obrigado por tudo. Do tempo, sempre haverá datas que não são lembradas, mas sempre haverá momentos. No Parque São Jorge,